neste século violento, haja ainda quem não repare que a novidade chegou finalmente. Chegou da mesma maneira que o diz um pintor que se chama Eugénio de Lacroix. Ele diz: o novo existe e é tudo quanto há de mais antigo. Os séculos foram sempre vexados pelos anteriores porque eles viviam a interpretação que o anterior tinha feito. Mas chegámos finalmente a um século em que era de tal maneira uma multitude de interpretações de vários séculos e milénios sobre o sinal que era indispensável que viesse o século que dissesse: basta, recomecemos. Esta é a característica do século XX. A quantidade de facilidades que o progresso humano fez, a experiência humana fez e que nos facilitam hoje a vida cotidiana materialmente, é francamente notável, extraordinário. Mas tinha-se perdido uma coisa. E essa coisa é a unidade humana, é a unanimidade humana. Esta é a que falta. Estamos ainda divididos por continentes, por nacionalismos, por religiões. E aqui está o caso. Ouviram bem? Religiões. Nada de mais respeitável. Eu, pelo menos que falo, não tenho mínimo problema com estas palavras. Mínimo. Manifesto antidantes e por extenso, por José da Almada Negreiros, poeta de Orfeu, futurista e tudo. Todos os meus livros devem ser lidos pelo menos duas vezes para os muito inteligentes e daqui para baixo é sempre a dobrar. Basta, pum, basta! Uma geração que consente deixar-se representar por um Dantas é uma geração que nunca o foi. É um coio de indigentes, de indignos e de cegos. É uma resma de charlatães e de vendidos e só pode parir abaixo de zero. Abaixo a geração. Morra o Dantas, morra. Pim! Pequeno, tinha uma destas habilidades diabólicas de fazer retratos de desenhos em desenho de gente parecida com as pessoas. As pessoas de casa, as visitas, uma por uma, vem, faz este retrato desta senhora, faz o retrato daquele senhor, eu fazia tudo e aquilo satisfazia unanimemente toda a gente. Eu próprio comecei a sentir uma certa importância em mim. E então comecei a fixar-me nessa habilidade que eu tinha. Claro que essa habilidade era, como eu acabei de dizer, diabólica. Não tinha por onde se lhe pegar, era só ela que fazia e não eu. De modo que quando comecei a dar mais atenção aos traços, acontecia-me o seguinte: é que eu fazia as primeiras linhas e já não fazia as segundas. Eu ficava diante das primeiras linhas como um peru a quem se traça um traço a giz no meio do chão e ele não o passa para o lado lá. Isto é que eu considerei como qualquer coisa de muito importante.
see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by.